bebês com deficiência mental ou com atraso no seu desenvolvimento neuromotor necessitam de atenção especial. Logo depois que nascem, é preciso que sejam encaminhados para um programa de estimulação intensiva, orientado por médicos e terapeutas. O apoio dos pais é decisivo para que a estimulação dê resultado. Carinho e a participação ativa nos exercícios e atividades ajudam o progresso do bebê. Superada esta fase de estimulação, o bebê, agora criança, inicia uma nova etapa em sua vida. Como todas as crianças, a criança deficiente mental descobre um mundo que pode ser fascinante e criativo. O mundo do faz de conta. Aqui, no exato momento que Esmeralda tentou tirar a máscara do candidato, descobriu que aquele rosto horrendo era de verdade. É claro que as pessoas não perdoaram. Começaram a jogar tomate, ovo podre, a maltratar. Isabel tem 6 anos. Como as crianças de sua idade, está começando a perceber o corpo. Presta atenção aos detalhes e tudo que é diferente chama a sua atenção. A fala é uma conquista recente. Palavras como preconceito e discriminação são difíceis de serem entendidas e pronunciadas. Fazem parte do mundo adulto, que ela tem necessidade de explorar, procurando seus próprios caminhos. Você pensa que elas são boas como eu? As pessoas são más, mesquinhas. Elas não gostam do que é feio. O que é feio, elas esmagam, quebram, jogam pra um canto. Brasília, vou morrer de saudade. Qual é o seu nome? Me chamo Brasília. Sabia que um dia ia te encontrar. Eu aprendi a gostar da Paulinha. Eu mandei fazer um desenho. Nós íamos fazer um desenho. Aí, sobre alguma coisa que eu estava lançando. Era um personagem. E ela desenhou, assim, um ovo. E pintou o ovo de vermelho. Aí chegou pra mim e falou, toma, você é um ovo. Aí eu falei assim pra ela, por que eu sou um ovo? Porque você é boa. A Isabel chega em algum lugar e para ela é a coisa mais normal do mundo estar com outras pessoas como ela, diferentes dela e outras como ela. Não existe aquela coisa de eu sou diferente ou eu não sou diferente. Apesar de ser, ela não se sente bastante integrada com o grupo. O brincar é o trabalho de crianças na idade de Isabel e Paulinha. E como trabalho deve ser valorizado. Brincando, elas aprendem. Convivendo e interagindo com outras crianças e adultos. Um mundo de representação onde quer que elas estejam. A concentração com que se entregam a esta tarefa mobiliza toda a energia, todas as suas capacidades. Momento ideal para todo tipo de aprendizado. Tendo isso em mente,
várias entidades e empresas se ocupam em desenvolver e adaptar brinquedos para crianças deficientes. Para elas, brincar é coisa muito séria. Licotec, em sueco, significa biblioteca de brinquedos. Surgiu na Suécia, no início dos anos 60, uma iniciativa de mães de pessoas portadoras de deficiência. Em novembro de 95, nós inauguramos aqui no Brasil. Neste encontro de jogo, nosso objetivo realmente é o lúdico, é a inclusão social, é essa família estar interagindo, as trocas afetivas positivas da família com a criança. Porque eu brincava, mas eu brincava menos. Eu não dava muita atenção que eles dão aqui. Porque eu dava um brinquedo para ela e largava, porque eu, enquanto ela estava brincando, eu ia fazer minhas coisas. E eles me ensinaram aqui que não é assim. Ela precisa, assim, de uma companhia, uma hora, nem que seja 10, 15 minutos, para ficar brincando com a gente, para aprender. A gente aprende com ela e ela com a gente. Nosso objetivo também é atingir esses profissionais que desenvolvem atividades com essas crianças, que é aquele adulto que está atuando diariamente em várias situações com a criança. Então, nosso objetivo é atingi-los e estar mostrando o quanto o lúdico é rico, é um recurso indispensável, maravilhoso para as crianças. E no tocante ao portador de deficiência, a nossa devolutiva vem muito da escola, muito do professor, porque são evoluções. Então, são crianças que apresentam, que estão em terapia, estão em processo educacional e que não conseguem apresentar uma evolução. E aí os professores dão uma devolutiva no tocante a interesse, muito a questão de atenção, concentração, a compreensão, nível de compreensão, é uma evolução que eles apresentam, é sentido lá na escola e é uma devolutiva que nós recebemos aqui. O Licotec é um espaço livre do fracasso. Não há formas erradas de brincar. E os brinquedos, os adaptados, são brinquedos que a gente adquire e adapta a determinados tipos de família. Porque como a gente visa o êxito no brincar, então nós adaptamos o brinquedo para facilitar o processo para a criança. Também é brincando que a criança aprende a viver em sociedade, assimila as regras de convivência, aprende normas que terá de cumprir. A pré-escola é o espaço privilegiado, onde toda criança pode desenvolver a sociabilidade. Paulinha e Isabel frequentam escolas integradas. São escolas que levam em conta as diferenças individuais das crianças. Normalmente você sente que o grupo percebe que ela tem uma diferença e ajuda. E a Bel não consegue isso, não, ela dá uma força e dá uma força e ela aceita e diz, olha que legal. E eles conseguem, o colégio consegue fazer isso muito bem. Quando uma criança é respeitada em suas características pessoais, ela aprende naturalmente. Quando estão em contato com outras crianças, brincando e participando de seus desafios, elas aprendem a conhecer seus limites. E aí, pouco a pouco, desenvolvem suas potencialidades e descobrem a melhor maneira de se integrarem ao mundo. A diretora me passou que havia Paulinho, que a sala tinha sido preparada para receber a Paula. E eu, com tranquilidade, entrei, a conheci e tudo transcorreu normalmente. Um entrosamento total, a respeito, a colaboração. A Paulinho tomou com tranquilidade. Com isso, está fazendo com que a Paulinha tenha um melhor desenvolvimento na sala de aula. Porque as crianças colaboram com a Paulinha quando há alguma dificuldade. Então ela veio com a mesma turminha,
já veio integrada, são os mesmos coleguinhas. Então, a adaptação foi tranquila, porque ela já estava muito bem adaptada no Jardim da 102 Sul também. Mãe, cadê o fogão? Pega lá o fogão. Vamos fazer um almoço para ela? Vem, ó. Tem vamos pôr a família aqui. Vamos fazer a comidinha? Vamos. Cadê o fogão? Thalita é uma criança deficiente mental. Vamos chamar as meninas para almoçar. Como todas as pessoas, às vezes ela é contraditória. Em outros momentos, é imprevisível. E nessas horas, seu comportamento costuma surpreender. Thalita está aprendendo a brincar. O atraso que crianças como Thalita, Paulinha e Isabel apresentam depende de dois aspectos: o grau do comprometimento intelectual e a condição do ambiente em que elas vivem. Um ambiente desafiador estimula o desenvolvimento intelectual da criança. É por isso que não dá para falar que todas as pessoas deficientes mentais se comportam da mesma maneira. Eles não são iguais, assim como todas as pessoas são diferentes entre si. O desenvolvimento de Paulinha, Isabel e Thalita se deve ao empenho feito pela família, professores e até amigos. Pessoas que acreditam no potencial de aprendizagem delas. Por isso, esperam que elas se desenvolvam bem mais. Mesmo que os resultados demorem um pouquinho mais para aparecer. Eu já tive vários alunos também nessa fase de alfabetização. Eles, claro, não chegam, não vencem rapidamente como os outros. Mas nunca deixaram de acompanhar. Sempre foram para a segunda série, o que eu acredito que vai acontecer com a Paula. Porque a Paula já está lendo. A dificuldade maior, às vezes, é no acompanhamento da coordenação, da escrita. Mas ela, dia a dia, tem crescido, tem melhorado. Eu acredito que a Paula vai ser uma que vai conseguir. O tempo todo eu sinto que o fato dela ir para o colégio faz diferença, quando às vezes eu me encontro em outros espaços, e até nos terapeutas mesmo, em outros espaços sociais, crianças com a síndrome de Down, que não tem esse desenvolvimento todo, eu acho que tem muito a ver com a integração com as outras crianças. Esta é uma história de um... A educação da criança entre 4 e 6 anos não tem seriação. Não existe o fantasma da reprovação. A expectativa é de sucesso e não de fracasso. Há chances de uma relação ensino-aprendizagem mais lúdica e envolvente. Onde a fantasia seja um exercício do pensamento. Ela ganhava um brinquedinho, eu dava para ela brincar e não ligava de brincar com ela. Ela tinha que se virar sozinha, entendeu? Eu dava um brinquedo e gostava. Eu falei, enquanto você está brincando, eu vou fazer minhas coisas. E agora eu entendi que não é assim. Ela quer brincar, uma hora a gente tem que parar para brincar com ela um pouquinho. A gente tem que entrar na brincadeira com eles.